Ok, dando continuidade, estamos falando sobre que quadraram, razão de chances, intervalo de confiança, para quem não lembra, meu nome é João Marcos, e essa é a continuação, tá? Nesse vídeo eu vou mostrar apenas um exemplo de um cálculo sendo desenvolvido. Então nós temos a seguinte situação. Eu tenho um grupo de expostos, 56, 23 dos quais doentes, não doentes, totalizando 79. Um grupo de não expostos, que alguns apresentam a doença de interesse, 22, e não apresentam 18. A partir dessa situação, eu tenho a minha hipótese. Será que está associada de forma significativa a exposição com a presença dessa doença? Vou desenvolver então meu teste de Q quadrado. A partir do teste de Q quadrado, substituindo da forma como está aqui na calculadora científica, eu vou encontrar este resultado. Quando eu for para o gráfico, eu vou ver que esse valor fica à esquerda do 3,841, valor crítico para um P de 0,05. Ou seja, eu vou aceitar H0. Não existe associação significativa entre esse componente de risco e a doença estudada. Mas eu não estou ainda satisfeito, eu quero fazer também a razão de chances. Então, eu calculo a OR, substituo na calculadora científica, vou obter esse valor. Vou então calcular o intervalo de confiança. Calculo o intervalo de confiança. Encontro 0,9 e 4,39. O que que vai acontecer? Então, aqui no nosso, na nossa interpretação, eu vou ver o seguinte. A OR deu 1,99. Com o Q quadrado, que já indica não ter associação significativa. Se eu não tivesse feito o Q quadrado, eu também poderia concluir que não existe associação significativa em função do intervalo de confiança conter o valor 1. Se você quiser pensar de uma forma mais simples para interpretar, é só você pensar o seguinte: se os valores do intervalo de confiança da OER forem os dois menores que 1 ou os dois maiores que 1, existe associação significativa. Se um deles for menor que 1 e o outro for maior que 1, não existe associação significativa. E se um desses for igual a 1,00000, não tem associação significativa. Ok? Espero que tenha ajudado. Boa sorte a todos na prova.